Senhor, tu és nosso bom pastor e em ti colocamos toda a nossa confiança. Queremos agradecer-te por tua contínua proteção. Pedimos, não nos rejeites por causa de omissões e pecados. Perdoa e aceita-nos por amor de Cristo. Estende agora a tua mão sobre nós. Que nosso dia e descanso seja tranquilo e o sono restaurador. Estende teu manto protetor também sobre todos os nossos familiares e amigos, especialmente os enfermos, desempregados, enlutados ou aflitos por alguma outra razão. Faça isso, por favor, em nome de Jesus. Amém. Resumo de notícias. Oferecimento: Lojas Compra Aqui, Paraíso da Construção, JCL Crédito Vila Bela Magazine, Doutor André Muniz, Invest Shopping Calçados, Farmácia Santana, Laboratório Unilac, Decred, Casa dos Temperos, Alex Variedades, Isabela Modas e Armarinho Pesqueira. A informação com credibilidade em destaque. Você acompanha agora. No Resumo de Notícias, com Nildo Lucena. Pontualmente 6 horas. Muito bom dia. Está começando a partir de agora o nosso Resumo de Notícias, a sua revista diária de informações. Trazendo para você as notícias que são destaque aqui na nossa cidade e na nossa região. O nosso resumo de notícias tem a redação e a apresentação do seu amigo Nildo Lucena e é transmitido de segunda a sexta-feira, das seis às sete da manhã, através dos nossos meios virtuais de comunicação. O pessoal que acompanha a gente através do nosso Facebook, e nossa página particular e também as páginas oficiais do programa, nosso canal no YouTube, Resumo de Notícias, Nildo Lucena, o nosso Instagram. Nildo Lucena, resumo de notícias e também a parceria das nossas queridas rádios. Rádio Pesqueira FM, a mais amada da cidade. A Rádio Mutuca FM, lá no distrito de Mutuca. E a Rádio Laje News FM, no povoado de Laje Grande. Hoje, quarta-feira, 3 de abril de 2024. Hoje é o dia do atuário e também o dia do desporto comunitário. Santo do dia, hoje é o dia de São Luís Escrosope, que acompanha. Quem se entrega à providência de Deus. E o nosso resumo de notícias traz para você as seguintes informações, que são destaque, que você vai acompanhar junto conosco aqui no programa de hoje. Polícia prende suspeito de ter assassinado mulher no Parque Fênix, em Garanhuns. Motocicleta tomada de assalto na zona rural de Itacaimbó. Corpo da terceira vítima do afogamento, localizado pelo corpo de bombeiros. Teve também aqui ocorrências policiais na região, na cidade de Belo Jardim. E adjacências você vai acompanhar junto conosco. E a gente está acompanhando as chuvas, né? Graças a Deus aí, mais um dia de chuvas aí, noite com chuvas, tranquilas aqui na nossa região. Vamos saber como é que está aí a situação das chuvas em todas as cidades vizinhas aqui. Os resultados que a gente está acompanhando aqui através dos nossos ouvintes. Olha, teve o um caso de um médico aí que atentou contra a própria vida, né? Ele foi encontrado morto no Hospital de Bom Conceito. ou oh, perdão, Bom Conselho. E ele era suspeito de abuso sexual contra um paciente, isso no estado de Alagoas. Segundo informações, o médico teria aí atentado contra a própria vida e teria essa suspeita, né, Estava sendo investigado. A gente vai acompanhar esse relato. Bep apreende a espingarda calibre 12. Homem é detido pela polícia militar após furtar a farmácia no centro da cidade de Belo Jardim. Teve também um homem embriagado que caiu num canal no rio Bituri, lá em Belo Jardim. Um incêndio destruiu uma casa no bairro do Bom Conselho. E um homem foi detido por populares após invadir e furtar uma casa lá no bairro Santo Antônio, também na cidade de Belo Jardim interceptado e preso em Caruaru um suspeito que ateu fogo em viatura na porta da delegacia de Cupira, aquele caso, né? Nas viaturas que... Da viatura que foi incendiada na frente da delegacia. O suspeito foi detido pela polícia militar. Essas e outras notícias você acompanha junto conosco a partir de agora aqui no nosso Resumo de Notícias. Seis e três, seis horas, três minutos. Na cidade de Belo Jardim tivemos um caso de tráfico de entorpecentes e um celular queixado foi recuperado. A polícia militar, fazendo rondas na Rua da Celpe, no bairro São Pedro, abordou um suspeito que conduziu uma motocicleta em atitude duvidosa. Foi encontrado com o mesmo 30 pedras de crack e verificado que o seu aparelho celular estava queixado. O suspeito informou ter mais material entorpecente em sua residência, sendo apreendidos ainda uma pedra bruta de crack pesando aproximadamente 100 gramas e uma porção de maconha. Diante da situação, o envolvido e o material apreendido foram apresentados na delegacia de plantão para adoção das medidas cabíveis. Um auto de prisão em flagrante delito foi confeccionado. Mais informações chegando para você, um suspeito de ter abusado e cometido aí um crime de homicídio foi preso pela Polícia Civil da Delegacia de Homicídios de Garanhuns. Segundo informações, ele foi identificado como autor do feminicídio de Solange da Silva Oliveira, que ocorreu no dia 16 de fevereiro do ano, deste ano, em 2024, lá em Garehuns. A prisão ocorreu no início da tarde de ontem. Segundo a delegacia, durante interrogatório, o suspeito Arnaldo Carlos da Silva confessou o crime e admitiu usar nomes falsos ou de parentes para evitar sanções penais. Na ocasião, foi cumprido o mandado de prisão em aberto contra o suspeito por feminicídio e o mandado foi aberto é, pela vara de execuções penais do estado após os procedimentos o preso foi encaminhado à prisão onde ficará à disposição da justiça mais informações chegando teve o caso do médico não é que foi achado morto no alojamento do hospital lá de bom conselho um médico foi encontrado morto em um hospital do interior de Pernambuco. Segundo a Polícia Civil, a situação é tratada como morte a esclarecer. O caso aconteceu no Hospital Monsenhor Alfredo Damasso, em Bom Conselho. O registro foi feito ontem pela Delegacia de Bom Conselho. De acordo com a nota divulgada pela polícia, o homem de 38 anos foi encontrado sem vida no alojamento destinado aos médicos plantonistas. As investigações foram iniciadas e seguem-se até o esclarecimento do caso, acrescentou. Segundo informações extraoficiais, a vítima foi identificada como Paulo Evandro Napoleão Lopes, e no local em que estava o corpo foi achado uma ampola de medicação. O corpo foi periciado pelo IC e encaminhado para o IML de Caruaru, onde será periciado. E a informação que teve é que o médico ele era suspeito estava sendo investigado por um caso de atentado ao pudor contra um paciente de 20 anos em Alagoas. Inclusive, a vítima alegou que o médico cometeu o crime durante um atendimento na unidade de pronto atendimento do Jaraguá, em Maceió, onde ele era plantonista. O chefe de operações do 2 Distrito Policial informou que um inquérito policial foi instaurado para investigar o caso, que ocorreu em fevereiro do ano passado. A vítima registrou a ocorrência e prestou depoimento oficialmente dois dias após o incidente. Na época, a vítima disse em seu depoimento que Paulo Evandro teria penetrado após realizar um exame de toque retal feito para diagnosticar uma lesão por herpes no ânus do rapaz. 6 e 7, 6 horas e 7 minutos, e um incêndio destruiu uma casa no bairro Bom Conselho, em Belo Jardim. O ocorrido aconteceu na tarde da última segunda-feira. O incêndio devastou uma casa na Travessa Ana Alves, no bairro Bom Conselho. O incidente, supostamente iniciado por velas acesas, ocorreu enquanto os moradores não estavam presentes no local. Segundo o Corpo de Bombeiros, o imóvel de pequenas dimensões favoreceu a rápida propagação das chamas, que consumiram todos os cômodos, resultando no desabamento do telhado e na destruição de móveis, eletrodomésticos e pertences pessoais dos moradores. Felizmente, não houve vítimas. O Corpo de Bombeiros isolou a área assim que chegou ao local e conduziu os esforços para conter as chamas e realizar o rescaldo. Após cerca de 30 minutos de trabalho, o incêndio foi controlado conforme relatado. Pelo sargento do Corpo de Bombeiros. 6h08, 6 horas 8 minutos. E a Polícia Militar prendeu na BR-104, na altura do sítio Juriti, zona rural de Caruaru, um homem de 21 anos que mora na cidade de Cupira. Ele é suspeito de ter ateado fogo numa viatura da Polícia Civil em frente à delegacia de Cupira. Esse fato criminoso ocorreu no último dia 9 de março deste ano. Segundo a Polícia Militar, a equipe recebeu a denúncia do núcleo de inteligência de que o elemento teria embarcado numa van de lotação em Toritama e que estaria vindo para Caruaru. Foi montado um bloqueio e o veículo foi interceptado. O suspeito foi preso em seu interior. José Leonardo disse que havia um mandado de prisão contra o elemento por ter cometido um assassinato em Cupira. 6 e oito, 6 horas, oito minutos, está chegando informações lá de Caruaru com o nosso correspondente Edivaldo Magalhães, traz a notícia e você acompanha junto conosco. O Diocese de Caruaru reinaugura o Palácio Episcopal que passou a ser aberto ao público. Edvaldo Magalhães traz a informação e você acompanha junto conosco. Nildo Lucena resumo de notícia. Diocese de Caruaru reinaugurou na noite dessa terça-feira o Palácio do Bispo. Como acervo de arte sacra, o espaço é dedicado à preservação de imagens, objetos, paramentos litúrgicos e características ornamentais presentes no mobiliário de igrejas, além da preservação de documentos e materiais que fazem parte da história da diocese e também a propagação da arte. O Palácio Episcopal de Caruaru também já foi casa de caridade, sede da Prefeitura, Câmara de Vereadores, Fórum e Faculdade de Filosofia de Caruaru. Os recortes históricos são de que ele foi erguido ainda na primeira metade do século XIX, numa empreitada do popular sacerdote de Caruaru, Vigário Freire, o Vigarinho, que ali instituiu uma casa de caridade. Como palácio, o local serviu de residência para bispos, além de local de reuniões e eventos importantes para as decisões da Igreja Diocesana de, de Caruaru. Ao chegar no município e encontrando o imponente e majestoso edifício, Dom José Rui Lopes teve a inspiração de abrir as portas do palácio para Caruaru inteira, apreciar a sua própria história. O bispo deixou de residir no local e, com o consentimento e aprovação do Conselho Presbiterial e seguindo os gestos concretos do Papa Francisco, resolveu fazer dessa moradia acervo de arte sacra para abrigar e expor todos os materiais que contam a história da Diocese de Caruaru. Dom José Rui diz como será o funcionamento. A partir de agora, o palácio está aberto, está, primeiramente, totalmente reformado. Uma reforma ampla de telhado, elétrica, piso, tudo restaurado, com, buscando a originalidade, a preservação da identidade original do palácio. E a partir de hoje, ele é aberto também à comunidade cultural da nossa cidade para que as escolas venham conhecer o acervo de arte sacra da Igreja Católica nessa região do Agreste, como também é, eventos culturais que estejam em conformidade com aquilo que é próprio da Igreja Católica. Então, o grande mote desse palácio depois da reforma é estar aberto à sociedade e à cultura. Ao longo dos anos, foram feitas intervenções que tiraram a originalidade do prédio, gerando modificações substanciais, como, por exemplo, a aplicação de granito na sala de jantar, corredores, cozinha, além da adaptação para uma suíte. Não o bastante esses fatos, o próprio tempo gerou a necessidade de intervenções para a conservação. Diante de tudo isso, ciente dos danos que poderiam tornar-se irreversíveis no futuro, a Diocese de Caruaru decidiu implementar o projeto de restauro. De Caruaru, Edivaldo Magalhães. Resumo de notícias com Nildo Lucena. Seis e 12 seis horas, 12 minutos, abraços. O pessoal que está acompanhando o nosso programa está aqui mandando seu recado, mandando seu bom dia. Um abração aqui para... Meu amigo Lula das Parabólicas, está aqui no Facebook. Lucinete Brito, muito bom dia. Laudinei de Gomes, minha querida Ana Maria, um abraço, bom dia. Feliz quarta-feira. Vera Lúcia também está acompanhando a gente aqui, muito bom dia. Maria das Neves, abração também aqui para. Deixa eu ver quem mandou um o Alice Souza, Dona Rosa, agente comunitária de saúde, um grande abraço, muito bom dia. pessoal acompanhando a gente aqui no Facebook, nosso Instagram também, abração especial aqui. Meu professor de Mauro Santos, meu amigo J. Felipe Bezerra, Taizinha Simplício, Valdolene Valença, abração aqui também para Gilmar Lira, Veroneide, David Silva, meu amigo Potência do Som, Napoleão Paz, Adilson José, Sônia Santos, Nildo, bom dia, um abraço aí para todos, Mimoso de Belo Jardim acompanhando a gente, um grande abraço, obrigado pelo carinho, pessoal que acompanha a gente aí através da Mutuca FM, sintam-se abraçados em toda essa região. Mazé Santos, um grande abraço, bom dia. José Mello, Adriana Lima, James Freitas, um abração também aqui para Felipe Leão, Helmut Chacho. e o José Andes Nildo, muita chuva, fera. É, muita chuva na região, graças a Deus. Coisa boa. Chuva aqui em quase toda a região e na cidade também, né? Que estava precisando. Abração especial também. O pessoal que acompanha a gente aqui no nosso canal no YouTube. Quem não se inscreveu ainda no canal, já sabe, né? Vai lá no YouTube, digita lá. Resumo de notícias Nildo Lucena, clique em inscrever-se. E fortalece ainda mais esse nosso trabalho. Um abraço aqui. Lulinha está aqui também, né, no nosso canal no YouTube. O WhatsApp também recebendo recados. Um abração especial aqui para meu amigo Geraldo, lá do Paraíso da Construção. Nilton, bom dia. Que Deus abençoe nossa semana. Um grande abraço e bom trabalho. Um abração especial também aqui para minha querida Valdenice Max, está deixando seu recado também. Meu amigo Genilson Holanda. Minha querida Rita Índia também está aqui mandando um bom dia. Um um abraço aí para toda a tribo Chucuru, na Serra do Ororubá e para todos os ouvintes da Pesqueira Fêmea mais amada da cidade. Em que Nildo, desejo para você um dia abençoado para todos nós e todos os ouvintes. Beijão aí para minha querida Rita Índia, que todo dia acompanhando a gente lá no Eucalipto. Maria Lenilda também, beijão, muito bom dia. Meu amigo Gena também, um grande abraço, que está acompanhando a gente aqui. Abração especial aqui, minha querida amiga Graça, minha amiga Elias Torneiro também, todos os dias junto conosco. 6h14, 6 horas 14 minutos. Tem mais informações aqui chegando para você. Eu recebi ontem aqui as informações que a gente sempre recebe uh, do. Aquelas Parabólicas Digitais. Não tem muitas novidades aí chegando. Tem mais um aqui que chegou. E eu recebi aqui o recado da assessoria aqui. Deixa eu só encontrar. né? Como sempre, eu deixo aqui. Né? embaixo e acabo esquecendo, mas está fácil aqui. Pronto, já achei. Aqui, pronto. Moradores de Pernambuco têm acesso à programação regional pela nova parabólica digital. As afiliadas locais de grandes emissoras brasileiras fazem parte da lista de canais disponíveis no novo equipamento. Bacana, né? você pode pegar, por exemplo, né? a, a, a TV Asa Branca, da Globo, pela parabólica, né? TV Jornal, da SBT, TV Tribuna, da Record. Acho que é a TV Clube né? da, da Band. Muito bom. Os moradores de Pernambuco que já fizeram substituição da parabólica tradicional pela nova parabólica digital têm uma grande vantagem. pode assistir as afiliadas ou locais da Globo e da Band com notícias e programas que contribuem para o seu dia a dia. Esse é um dos benefícios do novo equipamento que vem sendo instalado gratuitamente pela Siga Antenado nos lares de famílias de baixa renda que assistem à TV via satélite. A substituição da parabólica tradicional pelo kit gratuito com a nova parabólica digital é fundamental, pois em breve o sinal das parabólicas tradicionais será desligado, tornando indispensável a atualização para manter o acesso à programação de TV. Quem é beneficiário de programas sociais do governo federal e utiliza a parabólica antiga para ver TV não precisa se preocupar, pois pode ter direito à instalação do kit gratuito com o novo equipamento e realizado pela SIGA antenado. 6h16, 6 horas 16 minutos. Tem mais informações chegando para você aqui no nosso resumo de notícias. Em São Bento do Una, teve um caso de ameaça e cumprimento de mandado de prisão. A polícia militar foi acionada para verificar uma ocorrência de ameaça no bairro do Iraque, em São Bento do Una. Chegando ao local, uma pessoa encontrava-se. Alterada, ameaçando o seu genitor. Diante da situação, o indivíduo foi conduzido à delegacia para adoção das medidas cabíveis, sendo consultado o seu nome. Foi constatado que ele possuía mandado de prisão em aberto, resultando aí em um TCO e um posterior recolhimento ao sistema prisional. Uma motocicleta. Foi tomada de assalto. Criminosos armados com uma pistola roubaram uma motocicleta Honda Bros de cor vermelha e levaram também uma quantia de R$ reais. O roubo ocorreu no início da manhã de ontem, na estrada próxima à Coab 9, em Itacaimbó. A vítima relatou à polícia que estava a caminho do trabalho quando foi abordada por dois indivíduos em uma, em uma motocicleta. Um deles estava armado com uma pistola e anunciou o assalto, exigindo a entrega da motocicleta e outros pertences pessoais. E olha, o Festival de Inverno de Garanhuns já foi anunciado com bastante antecedência, viu? com 100 dias de antecedência para o período de realização do maior Festival Multicultural do Brasil. A Prefeitura de Garanhuns, por meio da Secretaria de Cultura, divulgou ontem as atrações que vão compor a grade nacional do Polo Mestre Dominguinhos durante a 32ª edição do Festival de Inverno de Garanhuns, que será realizado de 11 a 28 de julho deste ano. O anúncio aconteceu em uma coletiva no Teatro Reinaldo de Oliveira, no Sesc Garanhuns, e contou com a presença de autoridades estaduais e municipais, além de convidados e de membros da imprensa de Pernambuco. O anúncio das atrações do polo principal foi feito pelo prefeito Sivaldo Albino, que destacou a importância da divulgação com antecedência para que turistas de todo o Brasil e diversos setores da economia envolvidos com o evento se programem melhor. Então, com exclusividade à programação. Aí você, depois assim. Compare com a daqui, né? mas só para você ter uma noção do Festival de Inverno em Galeões, com 100 dias de antecedência, mais de três meses. Olha a programação: 14 Bis e Roupa Nova, né? Aquela grupo 14 Bis, banda 14 Bis e grupo Roupa Nova. A cantora Joana e o cantor José Augusto. A banda Yahoo, o cantor João Bosco. O cantor Hit e a banda Biquíni Cavadão. Banda Eva e Margarete Menezes, Conde Sobrega, Rafaela Santos e Pablo, Tony Garrido, Barão Vermelho e Os Paralamas do Sucesso, Kel Smith, Maria Gadu e Ana Carolina, Paulo Ricardo, Samuel Rosa e Pete, Arte Popular, Fundo de Quintal e o Cantor Péricles, Magníficos, Dorjival Dantas e Natan, Wallace Arrais, Tribo de Já e Edson Gomes, Will. Teto e Hungria, Zé Landucan, Ana Vitória e J. Quest. Parece daqui, né? Tem aquelas bandas que ninguém sabe nem de onde saiu. Pois é. Sem dias de antecedência anunciado, viu? Acho que vai esvaziar o São João de Caruaru, o Festival do Inverno. Porque caprichou nas atrações. 6 horas 20 minutos, um homem de identidade não informada foi detido pela PM sob suspeita de ter furtado uma farmácia no centro da cidade de Belo Jardim, no Agreste. O caso aconteceu na última segunda-feira. Segundo o boletim de ocorrências da PM, o dono da farmácia teria acionado o efetivo e apresentado imagens das câmeras de segurança mostrando o furto identificando o suspeito. O indivíduo foi detido e levado à delegacia da Polícia Civil para os procedimentos cabíveis, resultando na instauração de um inquérito policial. Mais informações. Chegando, uma vítima de tentativa de homicídio uh, foi socorrida por trás da igreja católica, no bairro José Carlos de Oliveira, em Caruaru. Um jovem, conhecido como Nandinho, de 18 anos, foi atingido com um tiro no pescoço. Ele foi socorrido pelo pai e pelo tio, que levaram inicialmente para a UPA no bairro da Boa Vista, e quando chegaram na unidade hospitalar, os médicos orientaram que fossem direto para o Hospital Regional do Agreste, onde o rapaz chegou consciente e permanece internado. A divisão de homicídios irá investigar. O caso. E olha, ontem a Comissão de Justiça da Assembleia Legislativa de Pernambuco aprovou o projeto de lei complementar que reestrutura a carreira dos militares em Pernambuco. Após adiamento da votação na reunião anterior, o debate foi marcado por discordâncias entre parlamentares e manifestações da categoria. O projeto encaminhado pelo Poder Executivo propõe a extinção de faixas salariais implementadas em 2017, que permitem pagamentos diferentes. A policiais e bombeiros da mesma patente, além de prever reajustes nos salários. 6h21, 6 horas e 21 minutos. Vamos agora até Recife. Nosso correspondente, o Pedro Aquino, traz a informação. E olha, a Polícia Rodoviária Federal participa aí é, de uma campanha né, junto à APAI, realizando é, a conscientização sobre o autismo em Recife e Caruaru. O Pedro Al... Pedro Aquino, nosso correspondente, traz a informação e você acompanha junto conosco. Nildo Lucena e o resumo, resumo de notícias. notícias. Dia 2 de abril é celebrado o Dia Mundial da Conscientização do Autismo. Essa data foi escolhida com o objetivo de levar informação à população para reduzir a discriminação e o preconceito contra os indivíduos que apresentam o transtorno do espectro autista. E a Polícia Federal de Pernambuco realizou nesta terça-feira mais uma edição do projeto PRF Amiga dos Autistas, buscando afastar preconceitos e oferecer conhecimento sobre o assunto através de abordagens educativas no Recife e em Caruaru. A iniciativa foi realizada no Terminal Integrado de Passageiros Tipe no bairro do Curado no Recife e em conjunto com a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais a Pai na Delegacia da PRF em Caruaru. Cristiano Mendonça, assessor de comunicação da PRF em Pernambuco, falou mais detalhes sobre o projeto. Com o objetivo de afastar preconceitos e levar mais conhecimento sobre o transtorno do espectro autista, a PRF e a PAI realizaram nesta terça-feira mais uma edição do projeto PRF Amiga dos Autistas. A iniciativa aconteceu no Dia Mundial de Conscientização do Autismo e foi realizada no Terminal Integrado de Passageiros, no Recife, e também na Delegacia da PRF em Caruaru. No TIP. O projeto contou com a participação de equipes da PRF para realizar abordagens a veículos de transporte coletivo, com o objetivo de aumentar a conscientização sobre o transtorno. Os policiais transmitiram informações sobre as características e desafios do autismo para enfrentar preconceitos e promover a inclusão e igualdade de oportunidades para esse público. Já em Caruaru, as abordagens a veículos de passageiros ocorreram de forma integrada entre a PRF e a PAI. Ao final do evento, os policiais realizaram uma visita à sede da instituição social, onde as crianças e adolescentes puderam conhecer melhor a atividade policial e as viaturas utilizadas pelo órgão. O projeto nasceu em 2023, em parceria com a Federação Nacional dos Policiais Governo Federais e o Movimento Orgulho Autista Brasil, onde foi lançado o projeto PRF Amigo dos Autistas, com a finalidade principal de buscar a qualificação para que os policiais lidem com pessoas que tenham o diagnóstico de autismo, fornecendo uma abordagem mais preparada e humanizada. E de todo o país. O projeto PRF Amiga dos Autistas surgiu no ano de 2023 em parceria da PRF com a Federação Nacional dos Policiais Rodoviários Federais e o movimento Orgulho Autista Brasil. Do Recife, Pedro Aquino. Resumo de notícias. Atenção meu povão, o mercadinho compra aqui o baratão do povão esta semana está com promoções arrasadoras, confira as ofertas: bisteca suína congelada 15,99 o quilo, coxa com sobrecoxa temperada 9,99 o quilo, óleo de soja concorde a 6,49, espaguete e 2,19, arroz rampinelli parbolizado quilo 5,49, leite em pó camponesa 5,89 e a margarina Kleebon 2,99. Mercadinho compra aqui a cesta básica mais barata de pesqueira na descida da baixa de São Sebastião. Mercadinho com aqui. Paraíso da Construção. Tem tudo o que você precisa com preços arrasadores. Quer comprar barato? Passa no Paraíso. Quer prazo para pagar? Paraíso. Quero entrega rápida também. Passa no Paraíso. Quero comprar no sábado à tarde. Paraíso. Quero comprar aos domingos também. Paraíso. E nos feriados. Paraíso. Mas estou procurando boas ofertas e promoções, viu? Passa no Paraíso. Paraíso da Construção. O futuro se, se constrói, constrói aqui. Na casa dos temperos Alex Variedades, você encontra de tudo o que você precisa para o dia a dia da sua casa. Uma variedade em temperos para realçar o sabor das suas receitas, diversas opções de ervas para chás, um sortimento de utensílios para a sua cozinha, como panela de pressão, caldeirão, chaleira, frigideira, cafeteira, sandálias havaianas e de couro, rações para o seu pet, doces, rapadura, castanha, baldes, bacias e copos. Tudo isso e muito mais. Vem para a casa dos temperos Alex Variedades, onde tem de tudo, quase tudo. Tudo tem? Na Praça Getúlio Vargas, no centro da cidade de Pesqueira. O doutor André Luiz, especialista em diabetes, osteoporose, doenças da tireoide e obesidade, está atendendo aqui em Pesqueira, na Clínica Odontomédica, na Rua do Alberto de Freitas, número 99, no centro da cidade de Pesqueira. Ligue a gente sua consulta pelo fone 3835 1845 ou WhatsApp 8799 155 Em Veshopping Shopping tem sempre as melhores novidades em lançamentos das mais diversas marcas em calçados, roupas e acessórios esportivos. Nas compras à vista, você tem desconto ou você pode parcelar suas compras no nosso crediário ou no cartão. Invest Shop em Calçados, Barão de Vila Bela, 221, no centro da cidade de Pesqueira. E em Belo Jardim, Manos Calçados, na rua do Calçadão, no centro comercial da cidade. Você quer realizar suas compras sem entrada e com muita facilidade, sem depender de cartão de crédito? Então, Tecred cred é a solução. Tecred é o crediário fácil da Torres, em Pesqueira e Região. Somos o maior crediário de toda a região. Aceitem mais de 200 lojas. Venha, realize seu cadastro em uma de nossas lojas parceiras e boas compras. Faça assim: cadastrou, aprovou e você já pode realizar suas compras. Com Tecred crédito, você parcela em até 24 vezes da forma mais fácil, rápida e segura, sem precisar de entrada. Procure uma de nossas lojas conveniadas e faça seu cadastro. Esperamos por você. Vila Bela Magazine, antiga Global. Temos tudo em material escolar, cama, mesa e banho, capas para sofá, Cortinas, utensílios domésticos, presentes e decorações em geral, o melhor preço da cidade. Dividimos em todos os cartões em até dez vezes sem juros, e no Tecred, em até quatro vezes sem juros. Venha nos visitar Vila Bela Magazine na rua Barão de Vila Bela, número 288, no centro da cidade de pesqueira. Atenção, agora vamos falar de beleza e as lojas compra aqui cosméticos entendem muito bem. São tantos produtos para a beleza feminina que vão destacar o seu charme, a sua elegância e a sua feminilidade. Nunca se viu nada igual ou confira as ofertas? Botox Naturé R$ 34,99. Kit Shampoo mais Condicionador da Belly e 19,99. Absorvente íntimo e suave com 16 unidades 8,49. Hidratação Novex Kilo 21,99. Creme de massagem na Botrate 48,99. Shampoo SOS Kit de salon line 18,99. Óleo Elixir Complex Tutanate 39,99. E o kit Nivea Hidratante mais Sabonete Líquido R$ 22,99. Lojas, compra aqui cosméticos. Onde a mulher se valoriza cada vez mais. Compre aqui cosméticos sempre com os melhores produtos de beleza e lançamento. Resumo de notícias. Oferecimento. Lojas compra Aqui. Paraíso da Construção. JCL Crédito. Vila Bela Magazine. Doutor André Muniz. Invest Shopping Calçados. Farmácia e Santana. Laboratório Unilac. Tecred. Casa dos Temperos. Alex Variedades. Isabela Modas. E Armarinho Pesqueiro. Nildo Lucena. Resumo de notícias. 6h29, 6h29 minutos. Chama mandar abraço aqui o pessoal que está acompanhando o nosso programa, está aqui mandando seu recado, mandando seu bom dia. Minha querida Madalena, lá de Pauferro está acompanhando a gente aqui no nosso Facebook, está aqui deixando seu bom dia. Um abraço, um abraço aqui especial também, meu amigo Ronaldo Martins. Abração também aqui para minha querida Tica Brito, está acompanhando a gente aqui, está mandando seu recado. Minha querida Ângela Galindo, bom dia, Nildo Senna. Marconi Diogo também, bom dia a todos. Meu compadre Abel Neto, bom dia a todos os ouvintes desse programa maravilhoso. Um abração especial também aqui, o pessoal no Instagram está aqui deixando seu recado para a gente. Minha querida professora e agora orientadora também do TCC, Kalina Cury, está acompanhando a gente aqui. Beijão, obrigado pelo carinho, um abraço. Um abraço, meu amigo Beto também da Rancho Alegre, tá aí acompanhando aqui pelo Instagram, Mana Bezerra. Um abraço, muito bom dia. Meu amigo Teté, Cine Clay Mello também, nosso presidente, aí um grande abraço, Associação Nauta Pesqueira. Abração especial também aí para Rafael Rufino, Aldo Muniz, Rafaela Timóteo, Maria Lucrécia Guimarães, Paredão Girão Turismo também acompanhando a gente, Vladimir Neves, abração especial para todos. Pessoal lá no nosso canal no YouTube também, Antônia Silvana, muito bom dia, um abraço, Deus nos abençoe. Leda Alves também, muito um bom dia, que Deus nos proteja sempre. Amém. Nosso WhatsApp também recebendo recados, viu? Um abraço aqui especial. Minha querida Solange Galvão, lá em Cacimbão. Nil dos pais dos alunos de Cacimbão que estudavam na viração estão preocupados, pois o motorista de milho branco que leva os alunos parou por falta de pagamento. E agora, como ficam os alunos sem aula? eu esperava o mínimo de decência, pelo menos já que é um ano de eleição, né? não está acontecendo essas coisas. O motorista do ônibus escolar parar por falta de pagamento. O que falta mais a gente ver? A né? do não quer voto, não, né? Porque não é possível uma coisa dessa. Porque ano de eleição, ainda está aparecendo essas coisas. O que está acontecendo, hein? Pagar o povo, né? Pessoal aí da educação. Motoristas estão parando porque não estão recebendo. E com razão. Tira a razão deles um só minuto. Trabalhar sem receber é a pior coisa do mundo. viu? E aí, quem é penalizado? População, alunos, pais de alunos, né? que precisam ir para a escola e cadê transporte? Segue-se mais uma na saga né, das situações vivenciadas aqui na nossa cidade. Aí, ó, alunos de Cacimbão, que estudam lá em viração, não estão indo às escolas porque o motorista parou por falta de pagamento. Simples assim. E tá certo, ele não está errado, não. Não vai trabalhar de graça, ninguém é relógio. Vamos aguardar aqui para ver se ele recebe para voltar a trabalhar. É isso. Um abraço aí, minha querida Solange. Beijo aí para você, um abraço a todos. Lá do povoado de Cacimbão que acompanham a gente. Meu amigo Adjaí e salve Jorge, um abraço, bom dia, um abraço especial para todos aqui que estão mandando seu recado aqui no nosso WhatsApp, participando junto conosco. Aldo Muniz também está aqui com a gente. 6h32, 6 horas 32 minutos. Ontem, aqui nas redes sociais, algumas reportagens estavam chamando a atenção. E essa daqui foi uma delas que eu estava acompanhando aqui e parei para ver. No sertão, um homem invadiu um júri e atirou contra o réu. Segundo as informações, câmeras de segurança registraram o momento em que um homem atira várias vezes contra o réu durante um júri, lá em São José do Belmonte, no sertão pernambucano. O caso ocorreu em novembro do ano passado, porém, as imagens só foram divulgadas esta semana. As imagens mostram quando o atirador Cristiano Alves Terto se levanta e vai em direção ao réu. A vítima identificada como Francisco Cleidivaldo Mariano de Moura estava sendo julgado na Vara Única da Comarca de São José do Belmonte pelo homicídio do pai do atirador. Ele teria matado o pai do atirador. Essa foi a informação aí do Tribunal de Justiça de Pernambuco. Uma mulher ainda tentou segurá-lo, mas ele se aproximou do réu e disparou várias vezes. Um tumulto foi registrado e, em seguida, testemunhas, jurados, advogados e o juiz fugiram do fórum. Além do réu, ninguém ficou ferido. O atirador foi preso em flagrante e encaminhado para a cadeia pública de São José do Belmonte. E, mesmo ferido, o réu escapou com vida. Ele estava sendo julgado sob a acusação de bêbado, haver matado a tiros Francisco Alves, pai do atirador, em outubro de 2012, no sítio da vítima por causa de um burro. Olha o resultado. Meu Deus. Tem mais informações chegando para você. Na tarde de ontem a Polícia Militar fez rondas e abordagens na região da Liberdade na cidade de Garanhuns. E durante a ação a polícia deparou-se com dois indivíduos em atitude suspeita. Após uma revista minuciosa, os agentes encontraram com um dos abordados um big big de maconha. Aliás, dois big bigs. Os elementos foram conduzidos à delegacia de plantão, onde foram submetidos aos procedimentos legais cabíveis. Geralmente é TCO, né? Uma jovem de 18 anos foi achada morta dentro de um açude no sítio Laje, zona rural da cidade de Garanhuns. A mulher, segundo informações extraoficiais, foi identificada como Raíssa. O caso aconteceu na segunda-feira e foi divulgado ontem, por meio de nota pela Polícia Civil. Ainda segundo a corporação, a jovem foi vítima de afogamento. Ela foi encontrada sem vida na água no sítio Laje, na zona rural do município. Uma equipe do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, foi acionado para a ocorrência, mas quando os socorristas chegaram ao local, a jovem já tinha sido constatada como sem vida. Mais informações chegando para você. E olha, um homem embriagado caiu dentro de um canal do Rio Bituri, lá em Belo Jardim, e ainda acabou sendo resgatado, né? Foi no centro da cidade de Belo Jardim, ali na avenida Natalício Amaro. Apesar do incidente, o homem não sofreu ferimentos graves. Mais um que o, o santo da cachaça protege, né? E foi prontamente socorrido por populares que estavam próximos ao local. O pessoal foi lá, tirou o rapaz que estava atolado no esgoto até os ouvidos. Você tem imagens aí circulando também nas redes sociais. A polícia militar foi ao bairro Petrópolis, em Caruaru, onde prendeu um homem de 30 anos que mora no bairro Santa Rosa. Ele foi preso portando 5,5 kg de maconha, uma balança de precisão e 53 gramas de cocaína. A polícia falou que a equipe recebeu informações de uma entrega de drogas no bairro Petrópolis e foi montada a operação. Quando o elemento foi visualizado numa motocicleta, ele tentou empreender fuga. Houve acompanhamento tático e, mais adiante, ele colidiu em um meio-fio, onde se lesionou e acabou sendo preso em flagrante. Com ele foi apreendido todo o material ilícito. 6h36, 6 horas 36 minutos. Voltamos a Caruaru agora com o nosso correspondente Cleiton Ferreira, trazendo mais informações aqui no nosso resumo de notícias. Pernambuco divulga o cronograma para a emissão da nova carteira de identidade. Essa informação eu até estava querendo saber, Estou precisando renovar a minha, que é de 1900 e antigamente. Né? Vamos ver aqui como é que vai ser a emissão da nova carteira. Cleiton Ferreira traz a informação, acompanhe com a gente. Resumo de notícias. Com Nildo Lucena. As pessoas acima de 60 anos já podem tirar a nova carteira de identidade nacional em Pernambuco, que conta com a unificação de dados e, consequentemente, a simplificação da documentação para os governos e para o cidadão. A primeira via será gratuita para toda a população e o cronograma para emissão do documento foi divulgado pelo Instituto de Identificação Tavares Buril. A novidade é que a nova identidade estará disponível tanto na versão física quanto na digital, como esclarece o secretário de Defesa Social de Pernambuco, Alessandro Carvalho. A nova carteira de identidade tem um diferencial muito importante, porque além da via impressa, você também pode baixar ela pelo aplicativo e tem seu celular. Então, muito importante. Em breve, ninguém vai precisar mais levar sua carteira para a rua, porque seu cartão de crédito, seu é, contato com o banco, sua identidade, agora a identidade, sua é, habilitação, vai estar tá tudo no celular. É mais simplicidade, é facilitando a vida do cidadão. A antiga carteira de identidade possui validade até março de 2032, não sendo necessária a troca imediata para o novo documento. Para conferir o calendário completo do cronograma da emissão da nova carteira de identidade, bem como o agendamento para o atendimento, basta acessar o site iitb.pe.gov.br de Caruaru Cleiton Ferreira Nildo, Nildo Lucena. Lucena e o resumo, resumo de notícias, notícias. 6h38 6h38 na cidade de Cachoeirinha teve um caso de porte ilegal de arma de fogo a polícia militar recebeu informações de que dois indivíduos circulando pelo bairro Tancredo Neves e loteamento São Gabriel na cidade de Cachoeirinha e chegaram ao local, foi constatada a veracidade da situação, sendo realizada a abordagem nos dois suspeitos e encontrado um revólver calibre 32 e 10 munições. Diante da situação, os suspeitos e material apreendido foram conduzidos à delegacia para adoção das medidas cabíveis. Um auto de prisão em flagrante foi confeccionado. Um acidente de trânsito envolvendo dois carros deixou um homem morto na rodovia PS-160, na cidade de Jataúba. A colisão aconteceu entre um gol e um voyage na manhã de ontem. Segundo testemunhas, o condutor do veículo gol estava parado em um acostamento quando os dois veículos colidiram. O proprietário do gol, identificado como Evaldo, de 30 anos, natural de Arco Verde, foi atropelado e ficou debaixo do voyage e acabou morrendo. A mulher que conduziu outro veículo se evadiu do local. No gol foram encontrados carregadores de armas de fogo e maconha. Ao lado do corpo da vítima tinha uma arma de fogo. Testemunhas relataram que ele já foi detido por furto, por roubo e porte ilegal de arma de fogo. O SAMU e a Polícia Militar foram acionados. A Polícia Civil vai investigar as causas do acidente. Um tiroteio num bar deixou um morto e um ferido lá em Afogado, já em Gazeiro. O tiroteio aconteceu nas imediações do Bar do Chefe, no centro da cidade. Segundo o que foi apurado, um homem foi alvejado por disparos efetuados por um indivíduo quando estava dentro do banheiro do Bar do Chefe. O suspeito, após fazer os disparos, ao sair foi interceptado por um policial penal e por um policial militar que deram voz de prisão ao mesmo, que não acatou o pedido e disparou contra os dois. O policial penal foi atingido por dois disparos, foi socorrido ao hospital regional Emília Câmara, onde encontra-se em seu quadro de saúde estável. O suspeito dos disparos foi perseguido e preso em flagrante. Ele foi alvejado uh, pelo suspeito, socorrido ao hospital regional de Afogados e não resistiu aos ferimentos. Uma rixa antiga entre o atirador e a vítima teria sido o motivo do assassinado o BEP apreendeu uma espingarda calibre 12 na rua das Tulipas, no bairro Manuel Shell em Garanhuns, o suspeito foi encaminhado à delegacia de acordo com a polícia, uma denúncia sobre disparos de arma de fogo na localidade foi recebida e durante rondas na área informada os policiais depararam-se com o suspeito que foi detido, ele afirmou que estava realizando caça nas imediações do matador com a 12, Imagina caça do Elefante, no matador público uma espingarda de seta, mas acabou entregando uma espingarda calibre 12 aos policiais. Ele foi encaminhado à delegacia de polícia onde foi autuado em flagrante. Um jovem caminhoneiro natural da cidade de Cabrobó, conhecido como Juninho Cabrobó, morreu em um acidente de trânsito na BR 300, aliás, 235, próximo ao distrito de Bendegó, em Canudos, Bahia. Segundo as informações, o caminhoneiro estava retornando de Minas Gerais para Pernambuco, no momento em que colidiu com outro veículo na referida rodovia. Testemunhas disseram que ele chegou a ser retirado com vida do caminhão, mas no hospital foi constatado o seu óbito. E olha, andar de táxi no Recife ficou mais caro, viu, a partir de abril. A autarquia de Trânsito e Transporte Urbano do Recife informou que a partir do mês de abril os táxis do município terão reajuste de tarifa. O quilômetro na bandeira 1 um sai de R$ 2,49 para R$ 3,11. E o da bandeira 2 fica em R$ 3,76. Contra os R$ 3,01 cobrados anteriormente. O valor da bandeira permanece em R$ 5,12. R$ 6,42, de volta a Caruaru, agora com Edivaldo Magalhães trazendo mais informações para a gente. Olha só. É, vídeo de estudante da Universidade Federal de Pernambuco sobre casos de violência contra mulheres. É destaque em reunião da Câmara de Caruaru. Olha que bacana. Vamos ver aqui a reportagem. Resumo de notícias. Um notícia. vídeo de estudantes do campus da UFPE, Universidade Federal de Pernambuco, de Caruaru, mostrou casos de violência contra mulheres que ocorreram na capital do Agreste. Durante a reunião ordinária desta terça-feira, a vereadora Perpétua Dantas falou sobre o assunto. Os números, cada dia, nos Deixam mais tristes, mas fortalecidas para continuar lutando. Os estudantes da Universidade Federal do curso de Comunicação Social fizeram um vídeo trazendo nesse vídeo casos concretos que aconteceram aqui em Caruaru e que passaram pela Secretaria da Mulher, pelo Centro de Referência, pela Delegacia, trazendo alertas e trazendo também nesse vídeo uma mensagem para que as mulheres em situação de violência procurem a rede de proteção, para que as pessoas que têm conhecimento sobre essa violência. Denunciem, seja você um parente, um vizinho, um amigo. Então, esse vídeo traz situações de mulheres vítimas de espancamento, vítimas de estupro, meninas vítimas de estupro. O caso de uma senhora que foi, hoje ela já é idosa, que foi vítima do estupro do pai, teve filhos com ele. Situações de feminicídio. Não é, não é longe, ver, na nossa cidade, no nosso bairro, na nossa comunidade, nós temos N casos sobre isso. Então os alunos merecem os parabéns, eu fiz o voto de aplauso, por quê? Porque são iniciativas que chamam a atenção para um problema ainda tão grave e é a nossa principal pauta de luta aqui na Câmara de Vereadores. Ao usar a tribuna, vereadores falaram da importância do Dia Mundial de Conscientização sobre o Autismo, comemorado nesta terça-feira. De Caruaru, Edivaldo Magalhães. Nildo Lucena. Resumo de notícias. Agora vamos falar de fartura e atacadão com força total e preços imbatíveis. Confira as ofertas: macarrão espaguete Aliança um e noventa e nove. trigo rosa branca tradicional três e noventa e nove o quilo, creme cracker Vitarella três e setenta e nove, leite UHT integral Itambé litro três e, noventa e nove. café Aurora quatro e, e nove. feijão grão ester quilo seis e noventa e nove. sabonete barra Dove quatro e vinte e nove, e o lava roupas Edilimpe dois litros nove e noventa e nove. Encontre tudo no centro da cidade de Pesqueira por trás do mercado público de farinha. E agora parcele suas compras no cartão de crédito em duas vezes sem juros. E taxa zero no cartão alimentação. Que atacadão! Paraíso da construção. Tem tudo o que você precisa com preços arrasadores. Quer comprar barato? Passa no paraíso. Quer prazo para pagar? Paraíso. Quero entrega rápida também. Passa no paraíso. Quero comprar no sábado à tarde? Paraíso. Quero comprar aos domingos também? Paraíso. E no estereado? Paraíso! Mas estou procurando boas ofertas e promoções, viu? Passa no Paraíso! Paraíso da construção! O, o futuro, futuro se, se constrói, constrói aqui! Isabela Modas, o seu destino fashion em pesqueira. Renove o seu estilo com as últimas tendências de marcas renomadas como Coach, Ogoshi, Tripé Jeans e muito mais. Moda, não tira férias e nós também não. Mantenha-se no ritmo fashion o ano todo. Venha conferir as novidades que vão transformar o seu guarda-roupa. Isabela Modas, na Praça Dom José Lopes, número 77 no Centro Pesqueira. Isabela Modas, sempre colada em você. No Amarinho Pesqueira, você encontra tudo em material escolar e para escritório. Papel foto, papel cartão, tintas para impressora, garrafas térmicas, panelas de pressão, cadeiras e mesas plásticas, fogões industriais, estante em aço, estufas, copos para liquidificadores, engenho de cana e tudo indescartável para a sua festa. Amarinho Pesqueira, onde tudo é mais barato: o Barão de Vila Bela, 239 no centro, fone 87 três dois noventa e oito setenta. Na Farmácia Santana você encontra toda a linha de remédios genéricos e similares com os melhores preços da região. A vista você tem desconto e você pode também comprar no crediário e no cartão. Farmácia Santana na Rua Barão de Vila Bela três quatro nove, no centro da cidade de Pesqueira. Fone três oito três cinco onze meia oito, e WhatsApp oito sete nove, nove, um cinco quatro nove meia meia quatro. Siga nosso Instagram, arroba Farmácia Santana Pesqueira. JPE. JCL Crédito, na JCL JCL Crédito você realiza todos os tipos de empréstimos consignados do INSS para aposentados, pensionistas e beneficiários do BPC Loas. A JCL também trabalha com consignados para órgãos federais e estadual de Pernambuco e adiantamento do saque do FGTS. Na JCL você pode trocar o limite do seu cartão de crédito com a melhor taxa do mercado. Venha para a JCL Crédito aqui você tem crédito rápido e seguro. A JCL também realiza todos os tipos de agendamentos do INSS. Estamos lo... Localizados na rua Tomás de Aquino, número 105, no Centro de Pesqueira, em frente ao INSS no prédio azul, WhatsApp 87 dois, fone 87 2160 0565. Horário de funcionamento das 8 às 5 da tarde. JCL Crédito, aqui você pode confiar. O laboratório Unilac em Pesqueira realiza diversos exames laboratoriais e ainda conta com os melhores preços da região. Aparelhos tecnológicos modernos, além de claro, contar com equipe de profissionais qualificados com os métodos mais avançados e eficientes para garantir a máxima precisão nos resultados venha e faça o seu check-up laboratório Unilac na Avenida Noda Alberto Sobral número 82 no bairro do Prado em Pesqueira agora vamos falar para quem gosta de ganhar dinheiro a bombonieri compre aqui tem a melhor oferta da região onde você encontra o melhor sortimento e o maior estoque não fique para lá e para cá compre tudo em um só lugar multiplique seus lucros comprando as melhores promoções confira chocolate Batom Garoto com 30 unidades R$ 26,99. Pastilhas 20 com 12 unidades, R$ 15,99. Biscoito Triunfo Tortinha, R$ 1,49. Paçoca Paçoqueiro, R$ 16,99. Salgadinhos com pacote com 30 unidades, R$ 8,49. Chiclete Push, R$ 5,99. 7 Belo, R$ 10,99. E o chocolate Golden com 20 unidades, R$ 14,99. E na Bomboniere Compre Aqui tem tudo para o lanche da criançada. Bomboniere Compre Aqui. Aumentando seus lucros na revenda, então ganhe muito dinheiro comprando na Bomboniere Compre Aqui. Resumo de notícias. Oferecimento. Lojas Compra Aqui. Paraíso da Construção. JCL Crédito Vila Bela Magazine. Doutor André Muniz. Invest Shopping Calçados. Farmácia Santana. Laboratório Unilac. Tecred. Casa dos Temperos. Alex Variedades. Isabela Modas. E Armarinho Pesqueiro. Resumo de notícias. Com Nildo Lucena. 6h49, 6 horas e 49 minutos. Abraço aqui, o pessoal que está acompanhando o nosso programa, está aqui mandando seu recado, seu bom dia. Nosso Facebook aqui recebendo recados. Minha querida Maria José Bezerra, muito bom dia, um abraço. Abração especial também aqui, minha querida Wanja Melo. Rodrigão, está acompanhando a gente todo dia lá em Santos. Um abraço, muito bom dia. Abração também aqui, meu amigo Paulo Antônio Souza, minha querida Maria Silva, Maria do Carmo, aqui em Pedra Redonda, beijão. Abração, pessoal, no Instagram também, mandando seu recado para a gente. Nina Santos, bom dia. Gi Batista, Ana Cristina, lá no Chucuruz. Valdejânio Valdejani Silva, meu amigo Valdejânio, um abraço, bom dia. Valda Costa, também, muito bom dia. Minha querida Luana Almeida, Fabiana Silva, Micael Silva, meu amigo Ricardo Alexandre, também, um grande abraço, muito bom dia. Jaqueline, Fabiana Silva. Uh, meu amigo Lúcio, ah, o velho, um abraço aí, meu amigo Lúcio, está acompanhando a gente também, coisa boa, aposentado agora, né? que vida boa, né, Lúcio? Coisa boa, Lúcio Clay. Meu amigo professor Fernando Emílio também está acompanhando a gente aqui, um grande abraço, pessoal aqui acompanhando o nosso Instagram, nosso canal no YouTube também aqui com recados, pessoal aí do Instagram, do Facebook, pessoal que acompanha a gente pela Jade ainda não se inscreveu no nosso canal no YouTube, falar lá no YouTube. Resumo de notícias Nildo Lucena. Você pesquisa lá, né? Resumo de notícias Nildo Lucena e é só clicar em inscrever-se. Para quem está acompanhando ao vivo, já tem um íconezinho azul aqui no canto direito da transmissão. Só você parar nele aqui que já aparece o nome inscrever-se. É só clicar em inscrever, você vai ajudar a levar o nosso trabalho ainda mais longe. Abraços aqui para o meu amigo Jerimar Santos, que está no nosso YouTube acompanhando o programa. Abração especial aqui, meu amigo Dido, lá na Central, meu amigo Adriano da Piscina. Grande abraço aqui, meu amigo Arnaldo Alegre. Abração especial aqui, Nildo. Bom dia. denuncia aí, ontem, depois de ponemos os caras colocaram pedras na BR para tentar assaltar, pedras enormes, grandes mesmo. Não capotei o carro, porque Deus botou a mão. Meu Deus do céu. Estão aí, fazendo isso aí já para né, prejudicar ali as pessoas. É comum o assalto ali, infelizmente, né? É aquela serra dali, das Varas, tem muito caso de assalto ali, muito perigoso. É bom ficar atento o pessoal aí da polícia também. Ficar atento, porque é mais ali a polícia rodoviária, né? Então, acho que é meio complicado até. Mas polícia militar também interfere em caso de assalto, tem que intervir. Né? Um abraço, deixa eu ver aqui, Nildo. Aqui em Mutuca, ontem choveu 55 milímetros. Olha que coisa boa, rapaz. Mutuca entrando aí na festa das chuvas. Meu primeiro relato de Mutuca esse ano que eu recebi, viu? De chuva. 55 milímetros, coisa boa, maravilha aí. Meu amigo Tuta, que mandou um recado pra gente aqui. Um abraço aí todos lá de Mutuca. Ô Tuta, vai rindo à toa até o fim de semana, viu? Que tem técnico novo aí para ver se melhora aquela situação lá, do negócio lá do, do jogo, lá, né? Aquele, de sábado e tal. Vamos ver o que é que pode ser feito aí para reverter. Desculpa de segue, é feira ruim, é assim mesmo. Meu amigo Ivanildo da Balança, do Aterro, e tô ligado no resumo de notícias. Grande abraço aí, que Deus nos proteja sempre. Um abração especial para todo mundo. E tá chegando agora as notícias do nosso futebol local, regional, estadual, nacional e mundial. Meu amigo Jânio Araújo tá chegando, trazendo todas as notícias do mundo dos esportes. Acompanhe com a gente. Nildo Lucena e o resumo de notícias. Bom dia, nil de ouvintes do Resumo de Notícias. Estou chegando com as informações esportivas desta quarta-feira, dia 3 de abril de 2024. Vamos começar falando do Campeonato do Seminário. Neste domingo, sexto dia de competições com rodada dupla. Às 8h15 da manhã, tem o um Marrom Glace da Pitanga contra o Continental de Veia às 10 horas, o Encontro dos Juventudes. O Juventude de Simbres enfrenta o Juventude do Centenário. E como é que está o campeonato depois de cinco rodadas duplas? No Grupo A, o Barcelona de Ceará lidera com seis pontos em dois jogos 100% de aproveitamento. O Juventude do Centenário, que é o atual campeão, tem três pontos, mas fez apenas um jogo. Então, também tem 100% de aproveitamento e um gol de saldo. O Quarentão do Prado tem três pontos em dois jogos zero gol de saldo. E o Barcelona de Pé-de-Serra também tem três pontos, menos um gol de saldo. Juventus de Esmero, Juventude de Simbres e Sartelinhas de Venturosa não pontuaram, mas cada uma das equipes jogou apenas uma vez. Já no Grupo B, o Guarani de Alagoinha lidera com seis pontos em dois jogos, cinco gols de saldo. O Continental de Beira-Mar só jogou uma vez. Assim como o Leão Marcha de Poção, dividem a segunda posição com três pontos. Os dois ganharam por 1 a 0 na estreia. E em quarto lugar vem a Portuguesa com três pontos em dois jogos, menos um gol de saldo. Já o Liverpool de riacho do meio não pontuou, o Ips também, e assim como o Marron Glacé. Marron Glacé é o lanterna no saldo de gols, tem menos três, o Ips tem menos dois e o Liverpool de riacho do meio tem menos um. Porém, o Ibis desse já jogou duas partidas e Liverpool e Marron Glacé apenas um jogo. Então. Ainda tem muita coisa para rolar no Campeonato do Seminário. Lembrando que pelo regulamento das sete equipes de cada grupo, as três primeiras classificam diretamente para as quartas de final e o quarto e o quinto colocado vai para um playoff de repescagem, vai para um cruzamento para se juntar aos outros seis nas quartas de final. Bom, vamos falar agora do Campeonato de Baixa Grande, que começa neste domingo com duas partidas. O Fortaleza do Portal contra o Corinthians da Caixa d'Água no primeiro jogo. E no segundo jogo, o Campinense de Baixa Grande contra o Ipanema Futebol Clube. É a primeira rodada dupla, 12 equipes disputando o Campeonato do, de Baixa Grande. Dois grupos de seis, as quatro primeiras passam para a fase de quartas de final. Campeonato da Renda e Renascença. Neste domingo tem as semifinais com times Pesqueirenses em campo. Às 13h45 vão jogar o Cangaceiros de Baixa Grande contra o Terezinha do Ribeiro. E às 15h30 jogam Juventude de Baixa Grande contra o Flamengo da Lagoa do Luiz. Também tem campeonato de minicampo começando nesse fim de semana. É o quinto campeonato da Portuguesa lá em Alagoinha, com quatro jogos. No sábado, a partir das 14h45, pelo Grupo A, tem a Portuguesa com seu time 1 um contra o Democrata e o Espartanos contra o Bom Sucesso. Já no domingo, pela manhã, a partir das 8:30, h 30 tem o Bom Sucesso de Laje Grande contra a União de Salobro e Oi Sem Futuro contra a Turma da Pitu. Agora vamos falar do, dos times pernambucanos. O Náutico oficializou a contratação do técnico Mazola Júnior. Treinador de 59 anos chegou ao Recife na noite desta terça-feira e já comanda treino hoje, visando a estreia na final do Campeonato Pernambucano, sábado, contra o esporte. Credores do Náutico pedem suspensão de nova prorrogação de prazo na recuperação judicial. Medida foi protocolada na última segunda-feira com assinatura de 155 credores que sugerem elaboração de um plano de pagamento alternativo. Eles requereram pedido para reconsiderar a decisão da justiça que concedeu mais 90 dias úteis de suspensão de dívidas e constrição de patrimônio para o clube dentro do processo de reestruturação econômica. Esporte Fabinho é liberado, volta a treinar e Sousa tem um time quase completo para a final. O volante fica à disposição depois de quase dois meses em recuperação de uma lesão no quadril. Quem apenas segue de molho e, por hora, é dúvida para a última final do campeonato pernambucano é o lateral esquerdo Filipinho, que continua se queixando de dores no tornozelo. A Federação Cearense de Futebol solicitou ao STJD que esporte Ceará pela Copa do Nordeste não ocorra em Pernambuco. A Federação Pernambucana reagiu e cenação teatral. A Federação Cearense alega que falta de segurança para a partida válida pelas quartas de final da Copa do Nordeste não aconteça no Estado de Pernambuco ou que ocorra com portões fechados, lembrando que o esporte conseguiu eliminar para conseguir ter torcida em seus jogos como mandante na arena de Pernambuco, local do jogo contra o Ceará. Santa Cruz, o STJD incluiu o pedido do time para jogar a série D em Pauta, a medida cautelar. Inonimada será julgada nesta quinta-feira ao meio-dia no plenário do STJD. O Tricolor também pede a suspensão do início da competição. E o Palmeiras? E o Palmeiras também ingressou com a medida inominada lá no STJD contra o dono da SAF do Botafogo, John Texto. No pedido, o Palmeiras solicita que o dono da SAF se abstenha de qualquer menção ou referência ao Palmeiras por qualquer meio ou veículo sob pena de multa e suspensão. suspensão. Nildo, daqui a pouquinho tem todos os resultados de ontem dos clubes brasileiros da Libertadores na Sul-Americana os jogos de hoje no Pesqueira Esportes. Um abraço, fiquem todos com Deus. Resumo de notícias. 6h58, 6 e :58, 58 minutos. Não recebemos ainda o Elenivaldo Pereira. Deixa eu ver se já mandaram, inclusive, aqui. Mas não recebemos aqui o balanço dos homicídios. Ah, está chegando agora. Vamos fazer o seguinte, eu vou colocar a previsão do tempo. E na sequência, enquanto eu baixo aqui o Eleni a gente traz aqui o balanço dos homicídios. Vamos então. Nildo Lucena. Resumo de notícias. Central de notícias. Previsão do tempo. Confira agora a previsão do tempo para a sua região. Nordeste. A previsão do tempo é de muitas nuvens, com possibilidade de chuva em toda a zona da Mata e Oeste Maranhense. No Agreste, o dia fica nublado. O céu claro em Fortaleza, Piauí e demais áreas do Maranhão e Bahia. A temperatura mínima fica em torno de 14 e máxima pode chegar aos 39 graus. Resumo de notícias com Nildo Lucena. Então tá, agora sim, eu baixei aqui. Vamos ao balanço dos homicídios das últimas 24 horas: oito pessoas. Assassinados aqui no estado no estado de Pernambuco. Elenivaldo Pereira traz a informação. Nildo Lucena e o resumo de notícias. Registrados oito homicídios nesta terça-feira em Pernambuco, aconteceram dois duplos homicídios. Neste mês de abril, já são 19 assassinatos. Este ano, de janeiro até agora, mataram mil e treze pessoas no estado. Em Serra Talhada, no sertão, aconteceu um duplo homicídio. Dois homens foram assassinados a tiros na fazenda Alto Branco, zona rural do município. Os corpos de Jadil São Paulo de Souza, 53 anos, e Mariano Francisco da Silva, 59, foram encaminhados para o IML de Petrolina, também no sertão. O outro duplo homicídio aconteceu em Goiana, na zona da Mata Norte, vitimando dois homens de 26 e 27 anos. Em Carubaru, aconteceu uma tentativa de homicídio. Um jovem foi baleado no bairro José Carlos de Oliveira e socorrido para o hospital. Regional do Agreste, Fernando dos Santos Farias Filho, 18 anos, foi atingido com um tiro no pescoço. A divisão de homicídios investiga a tentativa de assassinato. Ainda em Caruaru, a Polícia Civil está investigando a morte de uma criança de três anos e seis meses. O garotinho João Miguel de Albuquerque faleceu na UPA do bairro Rendeiras no sábado, dia 30 de março. Ele estava com vários hematomas pelo corpo. Nesta terça-feira, o avô da criança, Alex Albuquerque, procurou a polícia para denunciar o atual companheiro da ex-mulher dele pelo possível homicídio. O caso está sendo tratado como morte a esclarecer. E um homem foi preso em Caruaru nesta terça-feira, suspeito de tráfico de drogas. Policiais do pelotão tático do quarto BBM prenderam José Lucas Soares da Silva, 30 anos, com 5,5 kg de maconha, 56 gramas de cocaína e uma balança de precisão. Ele fazia a entrega do entorpecente em uma moto. O suspeito mora no bairro Santa Rosa e foi preso no bairro Petrópolis após informação passada ao efetivo pelo núcleo de inteligência do Agreste Nia. Lucas Soares já tinha sido preso com 100 quilos de maconha em bezerros. Ele foi autuado em flagrante por tráfico de drogas na delegacia de plantão e será apresentado na audiência de custódia. De Caruaru, Helenivaldo Pereira. Resumo de notícias. 7 horas, um minuto. Últimos abraços aqui do programa de hoje. O pessoal que está acompanhando a gente. Obrigado pelo carinho. Um abração especial aqui, minha querida Maria das Graças, Miranda, Lindalvo Oliveira. pessoal acompanhando aqui no nosso Facebook, um grande abraço. Abração também o pessoal no nosso canal no YouTube. A Maria Luísa lá de Poção, do bom dia. Agora é chuva em Poção, graças a Deus. Coisa maravilha, rapaz. Chuva de bênçãos aí para a nossa região, né? Que está chovendo tão bem. Nesse início de abril. Coisa boa mesmo. Abração especial também aqui. Pessoal que mandou recado no nosso Instagram. Abraço aqui aqui. Meu amigo Matheus Leite está aqui. Bom dia, meu amigo Nildo. Um abraço aqui, Cessa Colorido, Cecinha, está acompanhando a gente também. Beijão. Pessoal no nosso WhatsApp também mandando seu recado, seu bom dia. Abração especial aqui para. Dadinho Galocego, rapaz. Sério? Rapaz, para com isso. Ei, Tuto, mais dois, não, viu? O Tec já assumiu hoje lá. Menos um. Vamos lá. Bom. Sete e dois, vamos ficando por aqui. O nosso resumo de notícias volta, se Deus quiser, amanhã. Um abraço aqui também para a minha querida Lindalva, mandou um recado aqui no WhatsApp também. A gente volta amanhã, se Deus quiser, a partir das seis da manhã, com a sua revista diária de informações. Seu amigo trabalhador, um grande abraço, um bom dia de serviço. Hoje quarta-feira, abraço aí aos amigos feirantes. Amiga dona de casa, beijão. Tchau e até amanhã, se Deus assim nos permitir. Agora você está bem informado. Acabamos de apresentar... Resumo de notícias com Nildo Lucena. Resumo de notícias. Oferecimento. Lojas compra aqui. Paraíso da Construção. JCL Crédito. Vila Bela Magazine. Doutor André Muniz. Invest Shopping Calçados. Farmácia Santana. Laboratório Unilac. Tecred. Casa dos Temperos. Alex Variedades. Isabela Bodas e Armarinho Pesqueira.